dois motoristas de ônibus em uma mesma empresa em São Vicente, no litoral de São Paulo. Se isso deixa os passageiros confusos, há muitas vezes, viu? Eu hoje nem sei quem é quem. A gente joga a bola junto, mas eu nem sei quem é quem, pra falar a verdade. Com essa inauguração de hoje, a gente cria mais uma opção para o município de Hortolândia, para que ele acesse o município vindo de Campinas ou indo para o interior, sentido Montemor, e trazendo bastante benefício aí para os munícipes. Sim. Luiz, então, as fiscalizações são feitas exatamente de que maneira? Boa tarde. Elas são programadas. Dentro da nossa programação, a gente define os locais, as cidades, as avenidas ou rodovias em que nós vamos fazer essa fiscalização. Para combater o transporte coletivo de passageiros, né, irregular, voltado principalmente para a segurança do usuário. Nós conversamos com a Carliane, que foi uma das motoristas que participaram dessa ação aqui, sobre o que mudou na percepção dela. Vamos conferir. Porque é muito diferente você estar no ônibus e você estar aqui na bicicleta, muito diferente. A impressão que dá é que o ônibus vai jogar o ônibus para cima de você. Então é muito perigoso. Então qualquer buraco, qualquer deslize, o ciclista realmente pode cair. Né? A roda da frente passa, mas a traseira muitas vezes não passa. Então a sensação é muito horrível.